Oh yes, eu voltei. Sentiram minha falta? Eu sei, eu também senti falta de vocês. Eu vou voltar pro meu canal. Seu canal é meu. Caso não saiba, esse canal é meu. Faz bastante tempo. Oxe, desde quando o canal é seu? E quem é você, Basta otário? olhar Filho para da puta, minha frente tia me e você interrompeu. verá o novo nome do canal. Deixa eu olhar essa porra. Não, ele não. Ele não. Eu fui trocado? Como eu disse, há bastante tempo. Mas eles me Que amam. desprezar. Não. Enfim, a gente tá de volta. O que eu tô fazendo da minha vida?